lá. Espelhinho lindo ali, ó. Olha o look da pessoa. Nunca mostra, né? Já, já o cabelinho arrumado. Cheguei aqui no salão da Jenny. 4 meses. Não, quanto tempo tem que eu não venho? Da última vez que eu fiz foi? Ixi, ah, é. Que eu fiz em dezembro com outra pessoa. Mas minha filha, olha. Essa daqui não tem jeito não. Gente, a progressiva dela é a melhor de todas. E olha só o salão. Que coisa mais linda aqui, ó. Muito chique. E agora a gente vai dar um trato aqui, viu? No cabelo. Gente, ela vai começar a passar aqui o produto, né, Jenny? Sim. Vou fazer um alisamento específico, porque você tá iluminada. Então ele tem um pigmento próprio pra não agredir a fibra cabelar. Ai, que maravilha. Já, já vocês vão ver aí o resultado, viu, gente? O trabalho da Jenny é maravilhoso. Não é porque eu tô na frente dela, não. Mas ela trabalha muito bem, meus amores. Muito bem mesmo. Bora lá, viu? Cabelinho pronto, já já eu mostro pra vocês. Olha isso. Olha o povo. Meninas, olha aqui na frente de novo. Olha só o cabelo como que ficou liso. Tô aqui na frente do espelho, ó. Ó. Chegar em casa eu mostro melhor pra vocês. Ai, tá chique. Cheguei em casa, meus amores. E olha só como que tá o nosso cabelo. Olha. Bem liso, ó. Até os fiozinhos aqui, ó. Os fiotinhos. Ela deixou liso. Ai, eu tava precisando, gente. Não aguentei, não. Tava precisando. Não tava legal. Todos os dias me vendo aqui nas redes sociais, sabe? Todo dia eu tô aqui na internet. E assim, o cabelo tava me incomodando muito. Eu acho que se eu não tivesse trabalhando com a internet aqui no YouTube, ou talvez lá no Instagram, eu conseguiria. Mas todo dia eu aqui me vendo aquela raiz alta, o fio todo enroladinho, tava me incomodando demais. Então não dei conta e fui lá. Graças a Deus consegui um horário de uma desistência que houve. Eu tava orando a Deus para conseguir um horário com a Jenny, porque eu tô cheia de agenda, tô saindo bastante para ministrar a palavra e o cabelo tava daquele jeito. Então, graças a Deus consegui a progressiva, fazer a progressiva com ela, e agora eu tô com o coração em paz. E ó, vou aparecer aqui um pouco mais apresentável para vocês, né, meus amores? Porque eu acho que quando a gente trabalha com a internet, a gente precisa mostrar isso, né? Bem-estar, uma aparência legal, que isso também motiva vocês a sentirem o desejo de se cuidar, não é verdade? Então, eu me rendi novamente, não dei conta de fazer a transição e tá tudo certo, tá tudo bem, graças a Deus, né? E aí, vocês gostaram? Olá, minhas preciosas! A paz do Senhor Jesus, minhas queridas! Tudo bem com vocês? Outro dia por aqui, como vocês podem ver, o cabelinho da pessoa aqui, ó, tá arrumado, glória a Deus, gente. Eu tava me sentindo bem com aquele cabelo cacheado, com a raiz alta que já tava quase 5 dedos aqui de altura. Agora não, agora eu tô me sentindo bem melhor, né? Mais apresentável pra aparecer aqui pra vocês. E a gente se sente até bem, né, meus amores? Como vocês estão? Espero que vocês estejam bem. Que o Senhor Jesus abençoe você, sua casa, sua família. Que nunca falte sobre o teu lar a presença do Senhor. Porque ela, a presença do Senhor, é tudo o que nós precisamos. E através da presença do Senhor, tudo aquilo que nós precisamos, o Senhor, ele vem providenciando. Tá bom? Como é que vocês estão? Espero que vocês estejam bem. Sejam bem-vindos vocês. São novos aqui, né, na nossa casinha. Sejam bem-vindos. Vocês que chegaram agora recentemente, espero que vocês gostem do nosso conteúdo, tá bom? E no vlog de hoje, meninas, eu vou... Tô pretendendo lavar aqui os banheiros. Quero ver se eu consigo fazer com vocês o bolo Red Velvet, que eu prometi que ia fazer no outro vlog, mas não deu, porque ficou muito longo, extenso. Então, quero ver se eu consigo dar uma lavadinha no banheiro, que eu tô precisando. Preciso lavar uns tapetes ali também. Tem umas panelas que eu vou tentar dar o polimento também dessas panelas. Então, o vlog tem bastante coisa
acompanha por aqui, deixa o like, se inscreve para você que não é inscrito, tá bom? E eu quero liberar uma palavra da parte de Deus para a tua vida. Aleluia, glória a Deus. Palavra do Senhor tá lá no livro de Isaías, capítulo 43, o verso 18, que vai dizer assim, ó: não vos lembrei das coisas passadas e nem considereis as antigas. O verso 19 vai dizer: eis que faço uma coisa nova. Ei, se prepare para viver o novo. Deus está falando que ele vai fazer uma coisa nova na sua vida. Não fique lembrando do passado, não se lembre de coisas muitas vezes que te tortura, coisas muitas vezes que te traz dor. Não lembre do passado e nem considere as coisas que já se passou. Deus está te falando através dessa palavra. Foque no presente e no futuro, porque ele está preparando o novo para a tua vida. Receba essa palavra e seja fortalecida em nome de Jesus Cristo, nosso bondoso Deus. Amém? E agora, meninas, vamos lá cuidar, que tem muita coisinha para fazer e eu espero poder motivar você aí também na sua casinha a cuidar do seu lar com amor, a fazer uma limpezinha aí. Glória a Deus, porque se tem uma coisa que deixa a gente dona de casa feliz, é a nossa casinha limpa e cheirosa, não é mesmo? Então bora lá, bora para esse vlog. Já lavei aqui alguns tapetes, ó. Já vou colocar outros na máquina para lavar. E também lavar o tapete grande, né? Ó, mas já lavei aqui umas passadeiras, uns tapetinhos. Já tá tudo limpinho. Agora eu vou dar continuidade aqui. I guess no one's to blame, nobody crossed the line. I guess we couldn't see, somehow we couldn't feel. Maybe we were friends, maybe we got portais que se fechem diante da tua voz. Separate ways as we fade into gray, but I still miss the way you used to feel. Maybe we rose too fast, maybe we got too high. Yeah. Surrender now.
I see we're out of time. Did what we could, my friend, but now we're at the end. Deixa eu pegar aqui, vamos falar. Pastora, eu achei que tava gravando. Eu gosto de lavar assim, gente, com, no chão e com a vassoura, porque se eu coloco na máquina, vai tirar todo esse trabalhinho aqui, ó. A máquina, ela, aquela peça que tem no meio, como ela fica mexendo, mexendo, acaba desfiando, né? O tapete. Esse aqui, ó, tem gente que lava na máquina, né? Se você tem que lavar assim, dá certo. Tinha que lavar na máquina, perdeu toda o pelo, né? Gastou, ficou um nó. E esse, quando eu lavo assim, ó, com a vassoura, ele continua com o pelo normal e fofinho. Não fica enrolado, tá? Agora eu vou aqui. How long till the break of dawn? How long till it days? How long till it days? Let's say it's a bed we all know is on fire. Pharaohs spin our heads, but no. Tapete aqui na máquina para bater, e esse aqui eu coloco ele sozinho porque ele é muito pesado. Então a máquina já tá aí, os que tava aqui batendo eu já estendi, vou mostrar para vocês, meninas. Varal lotado por aqui, ó, como vocês podem ver. Esse tapete tá tudo lavadinho, já estendi os de melancia, já estendi esse aqui também, ó. Tá? Tá lotado o varal, viu? Glória a Deus. Aproveitar esse solzinho aí. Mais tarde tá tudo seco. E assim que finalizar lá, o outro eu vou estender também. Agora bora lá pegar rapidinho no banheiro, porque eu recebi aí um convite para fazer o meu retoque de sobrancelha, de parceria. E vou adiantar serviço para 3 horas da tarde eu ir lá. Eita, Glória! Suada, como vocês podem ver, recebi uma proposta de parceria para ir fazer o meu retoque, né? Que é a... que eu tenho um... eu tenho micro, gente, micropigmentação na sobrancelha. E aí já tem mais de 2 anos, eu fiz antes da pandemia o retoque. Aí a moça que fez, né, a minha micro me chamou para me fazer o retoque lá de parceria. Eu fiquei sem acreditar, porque essas coisas é cara, né, meus amores? E aí eu vou me preparar aqui rapidinho para 3 horas da tarde eu ir lá fazer o retoque da minha sobrancelha, que ela vai me abençoar. Deus é lindo, né, meus amores? Deus, ele cuida da gente no, assim, de uma forma sobrenatural. Eu falo que o nosso Deus, ele é detalhista, né? E eu louvo ao Senhor por tudo. Então, vou adiantar aqui serviço para mais tarde eu ir lá fazer a sobrancelha. E caso não dê para me gravar hoje o bolo, eu gravo amanhã. Já peguei aqui meus produtinhos de limpeza. Agora eu vou rapidinho lavar o banheiro. Bora começar? Aqui eu já peguei, ó,
limpeza e começar aqui lá, deixar isso pra lavar a pia e vamos embora. Came from, kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. There's something about the way she laughs and the way she always dances when she thinks nobody sees. And when she's gonna miss her so, I tell her, baby, please don't go. I think you should stay with me. And I really get what the love songs are talking about. Oh, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. T-shirts, so it smells like her perfume. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating, you can't stop looking at her smile. Then you've been in love. That's how you know you've been in love. I've been dreaming about
about you. Every night I see you clear as day. It's just something about the way you make me feel. Cause I can't concentrate anytime you're beside me. Yeah, it's what you do to me. I can barely breathe. Hey, I've been thinking about you and all the words that I'm gonna say. Next time that I see your pretty face, cause I can't concentrate anytime you're beside me. Yeah. It's what you do to me, I can barely breathe. It's what you do. Ali naquele nicho e vou passar na pia também. Eu gosto sempre de finalizar porque aí dá um pouquinho de polimento, né? Já sequei, lavei, tá limpinho. E aí agora eu passo aqui, ó, lustra móvel, fica cheiroso e dá um polimento, tá? Ó, quase não dá pra ver, né? Era pra me ter colocado esse nicho de outra cor e a pia também. Eu acho que se eu tivesse colocado o branco tinha destacado mais. E agora eu vou passar aqui também. A dona de casa não tem um minuto de paz. Um minuto. Vocês acreditam que a minha unha quebrou? Ó. Trincou, ó, o gel. Oh, Deus. Tô já finalizando aqui o banheiro. Acho que não vai dar tempo finalizar o... pegar no outro pra lavar e nem fazer o bolo. Porque quando a gente tá gravando, demora mais ainda, né, gente? Então, já tô finalizando aqui o banheiro e vou cuidar porque eu preciso ir lá na menina e aí eu tenho que colocar o celular pra carregar um pouquinho. Porque eu também vou gravar pra fazer Reels, pra postar lá no Instagram. Então, bora lá, agilizar aqui. You got a smile that makes the sun rise. You make it shine. But I can see that you don't realize. And that's what made me fall. Cause you've got style, the way your body keeps my heart beat sound. It's amazing all the time. You are the only thing I need in life. Oh, I want you.
see that you don't realize, and that's what made me fall. Um banheiro limpo, cheiroso, brilhando por aqui, do jeitinho que a gente ama. Olha esse piso limpíssimo, meus amores. Banheiro mega cheirosinho, box limpinho, ó. Que maravilha! Que maravilha! Coloquei a plantinha, baixei esse papel higiênico. Vaso limpo, olha, tudo cheirosinho, glória a Deus, né? Glória a Deus por tudo. Olha que coisa maravilhosa, a gente ama banheiro limpo e cheiroso, né? Meu Deus, é maravilhoso, meninas. E agora eu vou cuidar, já finalizei esse banheiro, vou deixar o outro pra lavar amanhã. Se der tempo, quando eu chegar, eu lavo hoje, mas eu acredito que não, hein? Então, já vou agilizar aqui para poder fazer o retoque, né, da minha sobrancelha. Vamos lá. Meninas, já tomei banho, me arrumei. Agora eu tô indo aqui, lá no Instituto da Rê, pra arrumar minha sobrancelha. E vou levar vocês comigo um pouquinho, tá? Só um pouquinho. Chegamos aqui, ó. Já estamos prontinhas, ó. Vamos lá agora fazer o retoque. Mas olha, pra você ver, o desenho tá perfeito ainda, ó. Ó. Sempre que eu faço com a Gabi, né, que ela faz a limpezinha e passa a renda, ela segue o desenho que você deixou, Rê. Meninas, a Rê finalizou. Olha que linda que ficou. Agora é só cicatrizar e depois ela vai dar uma clareadinha, que fica assim escurinha, né, Rê? Fica, é normal. É. Cheguei em casa, meninas, e já vou correndo apanhar a roupa, porque, ó, fechou o tempo, tá com cara que vai chover. Olha só. Amanhã vai estar bem escura. Provavelmente eu vou gravar novamente, vocês vão ver, viu? Deixa eu mostrar pra vocês aqui como que tá o tempo. Ó, o tempo fechou, gente. Parece que vai chover, ó. Eu vou aproveitar pra apanhar os tapetes, que eu acho que já secou todos. Olha só como que fechou. Já já vem uma chuvinha aí. Oi, meus amores. Outro dia por aqui. Como vocês podem ver, a pessoa tá até, ó, de cara inchada, né? Glória a Deus. Vim aqui finalizar esse vlog. Espero que vocês tenham gostado do nosso vlog de hoje. Espero poder motivar vocês também a se cuidar, a cuidar da aparência. Vocês viram que ficou muito bom meu cabelo com progressiva, né? Também consegui lavar os tapetes que tava precisando. Foi muito tapete, viu, gente? Deixei uns na máquina, uns eu lavei na mão, outros eu lavei na vassoura. E eu gosto de lavar aqueles tapetes na vassoura, porque se eu coloco na máquina, ele desfia, principalmente aquele de melancia. Ele é como se fosse um tecido todo entrançado, costurado. E aquele fofinho lá, ele acaba perdendo o pelinho, sabe? A maciez do pelo. Fiz também uma boa faxina no nosso banheiro social. E aí, gente, foi quando eu recebi a mensagem da menina que queria fazer a minha micro. Se eu queria, né, fazer a micro com ela, ela me abençoou. Inclusive, depois que ela finalizou, a gente orou. Eu orei por ela, agradeci, pedi para que o Senhor viesse abençoá-la mais e mais, e acabei esquecendo de gravar, era pra mim ter gravado.
Mas enfim, né? Ó, o resultado ficou, tá bem escura hoje, porque tá no processo de cicatrização, mas depois ela vai amenizando e voltando à cor natural. Inclusive, ela tá com esse brilho, porque eu passei pomada, passei até um protetor com cor aqui pra disfarçar um pouquinho as olheiras. E é isso, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado do nosso vlog de hoje, né? Fico assim, olhando os cuidados de Deus com a nossa vida, como o Senhor, Ele cuida de nós, né? Como o Senhor, Ele tem me abençoado nessas redes sociais, com pessoas maravilhosas como vocês aqui do YouTube, lá do Instagram também, né? Pessoas que me abençoam, assim, porque é o Senhor quem toca no coração. E todos os dias eu louvo a Deus e vejo a bondade dEle na minha vida. E se você crê, também será na sua, porque o nosso Deus, Ele é bom, fiel e poderoso. Amém? Que Jesus te abençoe, meus amores. Até o próximo vlog e fiquem todas com Deus. Tchau.